Muito bem, convidado pelo nosso Fábio Seródio, o presidente do Corinthians, André Sanches, ouviu esse trecho desse depoimento, que é o que interessa nesse assunto, do que disse o presidente Juvenal Juvencio. Presidente André Sanches do Corinthians, que já estendeu o tapete vermelho, porque hoje vai chegar o Tite, daqui a pouco o Tite desembarca com sirene, com tudo lá. Mas antes disso, presidente, o que é que o senhor tem para dizer? Boa tarde, André. Boa tarde, é um prazer falar com vocês. O que o Juvenal falou, em parte ele tem razão, a prepotência continua prevalecendo, mas infelizmente uma Copa do Mundo num país como o Brasil, o que menos importa realmente é o gramado, é o jogo de futebol, o que mais importa é o que vai se deixar para a população, o legado que vai se deixar. E nada mais justo que na Zona Leste, uma zona enorme em São Paulo, poucos que investiram lá, poucos projetos que tem. Então vão se fazer outras coisas, já tem metrô, já tem trem, e tem muita gente, cidadãos paulistanos e paulistas, que moram lá. Mas ele, como a discriminação, infelizmente, prevalece lá pelo Jardim Leonor, ele que mostra, a hora que ele quiser, eu sento na mesa com ele, na rádio, onde ele quiser, e ele põe os dele, eu ponho os meus, vamos ver o que faz, porque ele vê se ele pegou a Assembleia Geral dos Sócios, fechado lá, o Cícero Pompeu, ficar um ano fechado para poder fazer as reformas, se os sócios iam aceitar. E se precisar de 60, 70, 80 mil metros, como ele disse, eu não sei qual mansão que ele ia desapropriar lá, né? Apesar que são ricos, são milionários, talvez eles consigam. Essa é a posição. Porque, claro, que quando o presidente citou Itaquera, todos nós nos preocupamos. Ele citou com discriminação. Isso é ridículo. Primeiro que eu nunca falei, e nunca ninguém ouviu falar da minha boca, que o projeto Itaquera era para abertura de Copa do Mundo. O Corinthians está fazendo um estádio para 48 mil pessoas. Que se os poderes públicos, a FIFA, a CBF, quiserem ou necessitarem, e São Paulo necessitar que seja o estádio da abertura da Copa, tem mais 180 mil metros de terrenos vazios em volta que podem fazer o que quiserem. Agora, eu não tenho nenhuma abertura de Copa, não. Eu quero fazer o estádio para o corintiano. O Juvenal que continue com os projetos dele, mas ele que pegue. Uma assembleia de sócio, que o sócio aceita ficar um ano no clube fechado para fazer uma mini reforma lá onde inunda e o esgoto sai pelas piscinas. E que consiga mostrar as cento e poucas casas que tem das mansões lá. Que ele cite como é que vai fazer metrô onde tem mansão, porque eu acho que quem precisa mais primeiro, todos precisam. Mas onde é mais carente é onde mais necessita. Presidente, onde o senhor acha que será a abertura da Copa? Eu não sei, para mim não tem problema nenhum. Eu só acho que São Paulo pode ficar fora. Agora, tem 12 sedes, se tem 11, também não tem problema. Isso vai depender do novo governo, do mundo que vier aí, o que vão querer fazer. O Corinthians tem um projeto, tem a fundação, que o senhor Juvenal acho que nem sabe o que é isso, porque lá no Cis Pompeu não tem nem escritura, tem tudo agora. Ele não precisa saber, não precisa discutir agora. Mesmo com ele discutimos tudo, o que é a Zona Leste e o que é o Jardim Leonor. O senhor acha que a cidade de São Paulo corre o risco de não ter a abertura da Copa? Eu acho que corre o risco. Seria uma decepção para todos nós, paulistanos e paulistas, mas infelizmente corre o risco. Agora as pessoas têm que se mexer, os poderes públicos, a única verdade que ele falou é os poderes públicos. Tem que se mexer. E se lá tem o Aste, tem o São Luís, tem tudo aquilo, lá na Zona Leste tem o hospital e vão fazer o hospital melhor que a cidade necessita. Aliás, ele deve, quando deve embarcar para fora do país, que ele viaja muito, a família dele, ele deve ir até Campinas.